vocês já estão enjoados desses negócios aí, né, mano? Porque puta que pariu, tá em todo lugar, né, meu irmão? É por isso que hoje os desafios vai ser relacionado só com isso, meu irmão. O gemidão do WhatsApp. Eu mandei lá pra vocês bolarem aí algum desafio da hora pra me fazer relacionado a isso, tá ligado? E foram bastante mesmo. Selecionei alguns da hora aí. Se abusar, se vocês gostarem, aprovarem, eu vou fazer a parte 2 aí. Então vamos ver se vocês vão gostar aí, tá ligado? Que o bagulho aqui é doido mesmo, meu irmão. Hardcore. Mano, os desafios de hoje foi gravado na cidade de Valinhos. Queria mandar um salve pra galera de Valinhos aí. Então vamos ver o primeiro aqui, meu irmão. Então, esse bagulho do gemidão do WhatsApp, todo mundo já passou algum constrangimento, né, meu? Então esse vídeo vocês vão ver mais constrangimento ainda. Primeiro aqui eu escolhi, que é do João Vitor Soares. Desafio você dar uma caixinha de som para alguém segurar e põe pra tocar o gemidão. Então, o que eu fiz? Eu tenho essa caixinha aqui minha, ó, que é uma caixinha de som que ela conecta com Bluetooth, tá ligado? Ó. Daí eu ponho aqui o som, ó. Entendeu? Só que ela é alta pra caralho, não sei se dá pra perceber que é alta. Daí eu vou deixar na mão de alguém, né? Falando segura. Falando pra segura aí pra mim rapidão. Solta aí, vê o que aconteceu. Ô, irmão, desculpa aí, você segura aqui pra mim testar um negócio aqui. Segurar pra quê? Hã? Pra quê? Não, só segura pra mim testar um negócio aqui. Testou. Foi mal aí. Pô, mano, você é louco, velho. Que susto, cara. Por quê? Que é isso, mano? A gente tá filmando ali, ó. É só pra você passar uma vergonha. Você é louco, cara. Que é isso? Foi mal aí, caralho. Não, beleza, mano. Mas você tá louco, velho. Faz isso não, quase me matou do coração aqui, bicho. É nóis, cara. Não, beleza. Ô, irmão, beleza? Ô, segura aqui pra mim testar um negócio ali. Por quê? Hã? Por quê? Não, só segura só que eu vou testar um bagulho aqui, ó. Ali no bagulho ali. Tá ligado? Beleza? Faça o meu serviço, você manda fazer o Hã? Não, pode segurar aí, mano. Por quê? Por quê, caralho? É zoeira, mano, é zoeira. Olha lá, ó, tá gravando ali, olha lá, a câmera ali. Dá uma vergonha lá. As ideias. Então o pessoal ficava constrangido lá, né, mano? Porque o bagulho constrange mesmo, né, cara? Próximo desafio aqui, ó. Aqui, ó. Desafio você colocar o gemidão nas lojas usando via Bluetooth. É, esse daí foi bastante pedido aqui, hein, meu irmão? Então bora lá ver se deu certo, né, mano? Você que tá vendendo som aí, ele é via. Esse aqui é? Tá saindo. 2,100, mano. Dá pra me pôr uma eletrônica da hora? Ah, se não for zoeira, dá, mano. Não, não é não. Deixa eu desconectar ali. Como que chama? Procurou aí. Isso aí, Samsung de baixo esse. Foi mal, mano, foi mal. Muito cuzão. Valeu, eu sou inocente no bagulho, eu sou muito viado. Olha lá, olha lá. A câmera, olha lá. Muito cuzão. Filha da... Vai sair no canal, pode pôr? Pode lá, demorou. As ideias, né? Consegui, mano. Deu uma vergonha, velho. Puta que pariu.
Fazendo o cara passar vergonha, mano. Olha as ideias. Ai, caralho. Desafio cumprido, galera. É nóis. Não, eu sei que vocês ficaram com vergonha só de assistir isso aí. Agora imagine eu lá na hora, lá, mano. Mas o cara baixou na hora o som, você viu? O cara baixou na hora, mano. Não deu nem tempo do pessoal ouvir. Porque o bagulho é mó berreira mesmo, né? Pensando aqui, mano, não pode. Se isso aqui existe mesmo, mulher que geme assim, cara, que não pode ser, mano. É por isso que agora que eu vou fazer esse desafio aqui que me mandaram, ó. BSH Starlone. Ele falou aqui, ó. Duvido você chegar numa mulher desconhecida e perguntar a ela se ela geme como um gemidão do WhatsApp. Vamos ver o que elas respondem pra nós? Solta aí. Moça, posso te fazer uma pergunta? Pode? Pode. Não, ó, se liga aqui, eu recebi esse áudio aqui, ó. Eu já vi Eu queria saber se você geme assim. Não, é sério. Não. Não? Não existe gente que geme assim, né? Deve ter, mas existe. Mas eu nunca vi, você não? Não. Eu nunca vi, velho. Eu preciso ver isso. Não, mas valeu, viu, pela resposta aí. Desculpa alguma coisa. E aí, beleza? Oi, meninas, tudo bem? Desculpa atrapalhar vocês aí. É o seguinte, eu vi bastante gente mandando pra mim um bagulho no WhatsApp, que é aquele gemido, não sei se vocês já viram. Já? Sim, já. Não era. Não, mas olha, se liga, ó. Eu queria saber se vocês gemem assim. Não, desculpa perguntar, é porque não existe, né? Não tem como alguém gemer assim, ó. Aí, não? Não. De boa? Nem você? Não, desculpa a pergunta, eu só queria saber mesmo, tá ligado? Não, beleza, desculpa atrapalhar vocês aí. Puta que vergonha, mano. Não, galera, aí, acabamos de confirmar que nenhuma menina geme assim. As ideias, velho. Então, galera, acho que com certeza ninguém geme assim, né, caralho? Não pode ser. Ele sentou aqui num cabo de vassoura. Vamos ver o próximo desafio aqui, galera. Vocês estão gostando? Se gostaram, já deixa o like aí, meu. Vai deixando o like aí, meu irmão. É isso daí. Vamos ver o próximo desafio aqui, meu irmão. Osmaicon Araújo. Chega numa loja e fala que sua mãe pediu para você comprar uma coisa, só que você não sabe o que é. E põe o áudio para o atendente ouvir e traduz para o atendente. O que você procura? Hã? O que você procura? É, minha mãe mandou um áudio, mas eu não sei se o que ela quer comprar, entendeu? Ela pediu pra mim comprar pra ela. O que ela pede? Deixa eu ver aqui. Aqui o áudio que ela mandou aqui. Ah, desculpa, André. Nossa, abri errado, peraí. Ô, caramba. Ai, desculpa, moça, abri errado, tô com vergonha agora. Pera. Cara, mesmo a gente já sabendo que áudio que é isso aí, a maioria hoje em dia já tá sabendo desse gemidão, né, mano? Então já nem muito surpreende mais as pessoas. Vamos ver o último desafio. Ele também foi bem pedido. Chesler Moraes. Aqui, ó. Coloca em um carro de som. Então ele tá pedindo colocar um gemidão num carro de som. Então, meu carro não tem tanto som assim e tal, mas já eu testei lá, o bagulho dá um mó barulhão mesmo, tá ligado? Só que esse desafio, galera, eu quase não consegui pegar muita reação, mano. Porque, nossa, não deu de jeito nenhum. Caso do trânsito, passava carro na frente. Na hora que eu passava com o som, passava um carro, ônibus na frente, tampava tudo a reação do pessoal. E ainda o cameraman não ajudou muito, ainda tava com vergonha, ficava longe dos lugares, tá ligado? Então eu editei aí mais ou menos e veja aí o que deu, entendeu? Só pra não dizer que eu não fiz. Mas espero que vocês gostem do mesmo jeito.
Nossa, mano, dá muita vergonha isso, velho. Eu vou passar em outro ponto aqui agora. Os outros me conhecem. Pode chegar você também. Se liga no tamanho. Coloquei sem querer aqui, mano. Foi mal, tio. Coloquei sem querer. Porque que tipo de pessoa, meu irmão, pôr um gemidão no WhatsApp pra ouvir no som do carro, velho? Você tá maluco? Esse daí é os desafios de hoje, galera. Espero que vocês tenham gostado aí, tá ligado? Deixa o like aí. É isso daí, se você não conhece meu canal, se inscrevam aí, tem vídeo toda semana. E me acompanha nas redes sociais aí pra vocês ficarem sabendo quando vai ter vídeo novo, beleza, galera? E é nóis, meu irmão, hardcore. Logo, logo tem mais vídeo pra vocês.